Boa noite, seja bem-vindo ao nosso programa ABC Debate. Hoje nós vamos falar da vitória do Palmeiras. Não, não, não vamos falar da vitória do Palmeiras. Hoje nós vamos falar sobre política novamente, como sempre, com o deputado Orlando morando aqui, palmeirense. Boa noite, deputado. Boa noite, Walter. Eu me confundi, não sei porquê, esses assim, detalhes assim eu, no momento. Eu, eu, eu não me sinto nem um pouco constrangido se você quiser falar do resultado do jogo de ontem. Não há nenhum problema de minha parte, mas. Pode ser que a gente não agrade a todos, mas futebol é democrático, é bacana, não vale a violência que ocorreu lá em Presidente Prudente, onde dois palmeirenses foram baleados. Né? Isso é triste, isso é lamentável, mas a boa disputa em campo, isso é saudável, isso faz parte do futebol. E ontem nós levamos a melhor, 2 a 1 um, até acho que foi pouco, acho que é claro para todos que o Palmeiras jogou muito melhor. Depois desse detalhe aqui do deputado, vamos nem mais falar mais nada sobre futebol hoje, vamos falar realmente de política. Deputado. Dia a dia as coisas vão chegando, vão acrescentando mais detalhes na política, até porque o ano que vem é ano de eleição. O seu mandato, mais uma vez, você tem corrido no, toda a região da ABC e todo o estado de São Paulo, conseguindo trazer obras do governo do estado. Sua aproximação cada vez melhor com o governo, sendo até líder do PSDB hoje na Assembleia Legislativa, isso acaba trazendo mais bons resultados para a região. Eu acho que nunca a região teve... Tão bons resultados como nesse governo e no governo anterior também do Serra e no outro do Alckmin. Mas a gente vê assim: vamos fazer primeiro um apanhado do que você conseguiu nesses anos dos seus mandatos para trazer para a região da ABC. Acho que é um, é um processo contínuo, seria prepotente dizer que fui eu que consegui. É um trabalho em conjunto, é natural que as realizações são sempre feitas pelo governo do Estado. O que a gente tem colaborado é para elencar aquilo que é mais prioridade. É, essa coisa de prioridade na vida pública, no serviço público, é complicado, porque cada segmento tem uma demanda muito maior. Eu acho que no outro mandato, o mandato do governador José Serra, nós tivemos uma grande conquista, é, que foi a chegada do trecho sul do Rodoanel. Agora, recentemente, o governador, através da iniciativa privada, veio lançar o trecho leste, onde nós já vamos chegar lá em Arujá e o próprio estado fará o trecho norte obra prevista para ser iniciada ainda este ano, está no processo licitatório, onde nós vamos concluir os quase 180 quilômetros de Rodoanel, que hoje é inegável, né? só você olhar o fluxo que tem o trecho sul do Rodoanel. Um dia eu ouvi um crítico numa rádio e tomei a liberdade e quis entrar. Falei, se acha que o Rodoanel não contribui, eu faço o teste e um dia para ver a tragédia que vai virar São Paulo. Mas, deputado, é, antes de você passar para outro tema... Alguns dias a rodovia tem acabado fechando, né? Muitos acidentes, principalmente dos caminhões. Você acha que foi erro de estratégia, de, de engenharia? Porque tem muito caminhão Não, tombando pelo, na, pelo na rodovia. O que, o que está faltando e a concessionária, a polícia rodoviária está intensificando é a fiscalização. Como é uma rodovia plana, sem curvas, infelizmente alguns motoristas exageram. Você consegue tombar numa exageram? rodovia Não, plana sem estava, curvas? Eu estava um dia vindo de São Paulo pelo trecho sul. Inclusive uma transportadora aqui de Ribeirão Pires, o caminhão havia acabado de tombar no acostamento. Numa reta absoluta. Motoristas, infelizmente, com uma carga de trabalho sobrecarregado, dormem ao volante, o excesso de velocidade e as imprudências laterais. Mas é claramente, eu até pedi, liguei a dessa, falei com o presidente, quando ocorre algum acidente, a gente fica sintonizado. É uma das rodovias que tem os menores números de acidentes do estado de São Paulo. É tanto o trecho oeste quanto o trecho sul do Rodoanel agora volta a prudência no volante é sempre necessária e a fiscalização tem muita gente ah, é isso é aquilo mas se você você mesmo enenca, por porque tem acidente claramente por conta de falta de prudência dos motoristas mas é uma rodovia extremamente segura e de uma eficiência muito grande tem muitos motoristas já reclamando da qualidade do asfalto em muitos lugares já trepidando tudo mais é uma pista muito nova para ter esse tipo de problema né tem. a primeiro que a rodovia tem é, tem um seguro feito pelas empresas que realizaram as obras Qualquer manutenção tem um prazo, qualquer correção que tenha que ser feita, o Estado não gasta nada com isso, são as próprias empresas. Até porque a rodovia foi concessionada. A partir, esses dois... a partir de agora, o responsável por qualquer manutenção é o grupo SPMar, que é a concessionária que está administrando o sistema. Eles têm duas alternativas: ou eles fazem a manutenção, ou eles acionam aquilo que está dentro ainda do seguro, como se tivesse comprado um carro, ele tem que acionar o fabricante. O mesmo ocorre no trecho do Rodoanel. Rodovia de qualidade, pode ter total segurança disso. Questão dos celulares, né? tinha aquele problema ainda. Esse ainda continua. De ter, tá na rodovia, cai o sinal, não tem chance, né? Você está precisando ligar? Foi. Resolveu? Agradeço, inclusive, a pergunta. Eu tive a iniciativa, depois de um período que a rodovia já estava funcionando, nada de sinal de celular, eu acionei o Ministério Público. Fui ao Procurador-Geral, Dr. Fernando Grelha, é, até agradeço a presteza, ele encaminhou para o Ministério Público de Cidadania, aonde o Ministério notificou todas as empresas, melhoraram, mas não resolveram o serviço ainda. Hoje, hoje, por sinal, eu usei... É, dentro de São Bernardo, trecho do Jardim da Represa, a rodovia Anchieta, imigrantes Ancheta E ainda tem os chamados buracos negros, aonde não pega o celular. Nós vamos continuar brigando, vamos continuar denunciando, vou retomar a carga essa questão ao Ministério Público, porque é lamentável, Walter. A rodovia já vai fazer dois anos. E ainda as operadoras não colocaram. O celular do Brasil é um dos mais caros do mundo. Infelizmente a ANEEL não fiscaliza como deveria. Bem, tem... no Brasil tudo é mais caro do que no mundo. É, né? Infelizmente, Por... não, mas o celular é um dos mais caros. E a agência reguladora que tem a prerrogativa de atuar, de multar e até de cancelar a concessão, nada faz. O trecho sul do anel melhorou, colocaram alguns sites, eles chamam as antenas, mas ainda não está solucionado e nós vamos continuar cobrando para que efetivamente o mínimo. Até porque eu acho uma questão de uma ignorância das operadoras, aonde você tem celular você não usa. Consequentemente eles não vendem o serviço. É uma chega ao ponto da ignorância, mas infelizmente nós estamos atuando, o Ministério Público tem nos ajudado para resolver esse problema. Bem, a gente sabe que, por exemplo, pedágio existe no mundo inteiro, mas a questão do valor do pedágio ainda aqui no Brasil, em São Paulo, está sendo muito discutido, está muito caro. Eu acabei indo para o Guarujá no sábado, acabei vendo que estaria muita neblina na serra, já saí logo de, na, na primeira saída para pegar a, a primeira saída, agora como chama, que sai do, da Anchieta para ir para imigrantes. Você e paguei R$ ter... 2,50. Você poderia ir pelo Rodoanel, pelo você rodanel, pelo rodoanel. Então, ou você poderia ter usado a interligação lá na frente. Para você andar 5 minutos, 2 km, você dali. tinha a opção de usar gratuitamente sim, sim. mais à frente. É, exatamente, mas como tinha neblina, já saiu pelo, pelo outro. Mas 2,50 para um trechinho muito pequenininho bom é. A, é. Na verdade, você paga pelas saídas. Né? Primeiro é importante explicar que esta concessão do trecho sul do Rodoanel, até você me dar uma boa oportunidade, teve um deságio por parte do operador de 60%. Então é uma das concessões que oferecerá o melhor custo-benefício ao usuário. Verdade seja dita, né? Pedágio e multa ninguém gosta de pagar. Agora nós temos duas opções, e está claro isso no mundo, você mesmo coloca, e no Brasil. Se você quer uma rodovia segura, eficiente e que permite a longevidade das vidas da pessoa, ou rodovias que levam à morte, infelizmente espalhadas por todo o Brasil. Das 10 rodovias mais seguras, mais eficientes, isso foi uma pesquisa feita pela NTT, se não me falha a memória, as 10 estão indo no Estado de São Paulo. Consequentemente, as 10 são pedagiadas. Então é um modelo que se discute. A minha impressão, Walter, e falando com muita gente, mesmo que pagando, prefere uma rodovia segura e de qualidade. E ainda assim o Estado vem avançando. Se você pegar quando foi feita a concessão do sistema Anchieta Imigrantes, eu vou ser honesto, eu acho injusto o valor cobrado. Hoje você paga quase 30 reais para subir e descer para o litoral. 20, 10 para descer e... e depois uma peça agora é, mais 9,50. Quase 10. 50. Ah, 30 reais. É, foi um dos primeiros, se não me falha a memória, foi a primeira concessão rodoviária feita do estado de São Paulo e do Brasil. Um modelo, na minha avaliação, equivocado, existiam muitas dúvidas. Por quê? Ficou sobre a responsabilidade do concessionário fazer a nova pista e aí não se auditava bem os valores. Então, esse é um pedágio caro. Agora, você usar a rodovia segura com preço justo, aonde você terá serviço de atendimento ao usuário, ambulância, onde efetivamente você possa ter segurança, é um modelo e é um modelo que se discute. Na minha impressão, a população vem aprovando o Estado de São Paulo esse modelo, tanto é que o PSDB está indo para 16 anos de governo no Estado. E foi o partido, nunca neguei isso, que criou esse modelo de concessão. E agora, essa questão do pedágio também financia a próxima etapa do, do Rodanel. Exatamente. Essa concessão feita pelo Trecho Sul, além do concessionário já deixar uma garantia de 380 milhões, que foi depositado, ele terá a responsabilidade de fazer o Trecho Leste, que é uma obra de 4 bilhões de reais. Tanto as desapropriações quanto as edificações, a parte civil ficará sobre a responsabilidade do concessionário, desonerando o Estado dessa forma, inclusive permitindo que ele faça o um trecho norte. Caso contrário, nós não conseguiríamos, o Estado não teria recurso suficiente para fazer todas essas obras. Porque é aquela história, né? mas o Estado arrecada bem, está numa situação financeira boa, tá? Só que nós temos linhas de metrô para fazer, nós temos hospital para dar custeio, você tem rodoanel, você tem vicinal, você tem o sistema de hidrovias e todo o sistema Público em que envolve o estado de São Paulo, então a concessionária SPMAR fará agora o trecho leste e é por isso que o, o usuário para, pagará este valor de R$ 2,50 pelo uso dos pedágios. Muito bem, então questão do Rodanel fechado. Agora fazendo essa, essa parte vai levar três anos até a próxima eleição. Tá 30 pronta? meses é o prazo contratual, né? Esperamos que a concessionária possa cumprir esse prazo, que é uma obrigação contratual dela. Continua sendo uma obra do país ainda viária, com, com certeza. Vai continuar. As duas, né? Porque o trecho norte, é o orçamento próximo de 5 bilhões, até porque nós teremos túneis de mais de 20 quilômetros no trecho norte. Para diminuir o impacto ambiental e sair de uma área onde teria uma agressão ambiental muito forte no reservatório da Cantareira, se trouxe mais próximo de São Paulo, consequentemente terá um túnel maior isso aumenta o custo da obra, mas traz uma segurança ambiental muito melhor para toda aquela região e para todo o ecossistema. Tudo bem. Vamos ver que mais obras trouxemos para o ABC. Acho que nós tivemos aí um ganho importante na área da educação. Eu me recordo de quando me tornei deputado em 2002. Nós só tínhamos a faculdade a FATEC de Mauá, que o Mário Covas havia inaugurado. O Zé era o secretário de ciência e tecnologia. Passado esse período, após que chegamos à Assembleia, com o apoio do Alckmin, com apoio do Serra nós inauguramos a Fatec São Bernardo do Campo, a Fatec Santo André, a Fatec São Caetano e agora para o próximo ano teremos a Fatec Diadema. Só não temos FATEC ainda em Ribeirão Pires, e em Rio Grande, mas temos as ETECs. Dobramos mais do que dobramos o número de vagas nas ETECs. Agora, recentemente, conquistamos aí o programa Via Rápida, que é, na minha avaliação uma das meninas dos olhos do governador Geraldo Alckmin. Hoje você tem uma grande deficiência. Em alguns segmentos sobra o emprego e falta a mão de obra. E qual a mão de obra que falta? Você tem feito uma manutenção na sua casa? Você precisa de um eletricista? Não tem. Você precisa de um azulejista? Não tem. Você precisa de um jardineiro? Tem dificuldade. Com a construção civil aquecida e outros segmentos, na área de alimentação, os chamados eiros. Eu até concedi uma entrevista para um jornal de grande circulação por conta da APAS, pela qual eu sou vice-presidente. Hoje você tem uma dificuldade tremenda para contratar açougueiro, padeiro, chapeiro, peixeiro, por isso que chamam os que são profissões que pagam até bem no mercado, mas que não forma profissional. Ninguém procura uma escola para ser é, padeiro, para ser confeiteiro, para ser chapeiro de padaria. Você frequenta a padaria? Frequentava. Você está magrinho, deve estar comendo pouco ultimamente. Mas um bom chapeiro, um bom chapeiro, eu perguntei isso para um dono de padaria amigo, chega a ganhar 3 mil reais por mês, que é um salário bom. Mas você tem que ser um bom profissional. O programa Via Rápida serão cursos de formação rápida de até 90 horas, o curso total, com uma vantagem. Se o cidadão está desempregado, se ele parar para estudar, como é que ele tira o sustento dele, o transporte? Então ele vai receber uma bolsa durante o curso, para que ele possa ter pelo menos uma renda mínima, valor de 300 reais, enquanto ele vai fazendo este curso e buscando uma nova profissão. Então você tem na área de gás e óleo, que é um segmento que vai crescer muito. No estado de São Paulo, por conta dos investimentos da Petrobras, do pré -sal. Você tem segmentos da construção civil, na área de alimentação, na área de serviço, então é um programa importante. E São Bernardo, aí sim foi uma grande conquista, terá o primeiro espaço físico do Grande ABC do Via Rápida. Todas as cidades terão curso, que são feitos dentro das ETECs ou até mesmo das próprias escolas estaduais. São Bernardo terá uma edificação própria dentro do complexo Lauro Gomes. Investimento de 2 milhões de reais que está sendo destinado para cá. Prazo? Prazo aproximadamente de um ano entre início de obra e conclusão. Mas houve a rápida já está funcionando agora no segundo semestre. Dentro dessas escolas prontas lá terá um espaço exclusivo para o programa via rápida, inclusive com laboratório, que são as mesas de preparações que são chamadas Secretaria de educação. De Desenvolvimento com o Centro Paula Souza. Então, vem através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ligado diretamente o gestor ao Centro Paula Souza. E nós temos tantos outros investimentos. Por exemplo, a Sabesp em São Bernardo. Uma obra que vinha de anos. É, começo do ano, agora, o governador Alckmin deu início o programa chamado Tietê 3. São quase 300 milhões que estão sendo investidos na cidade, tanto que até tem um desconforto no sistema viário porque essas obras são subterrâneas, mas você tem os pontos de escavação, aonde entram as um máquinas para fazer a, os mini-tatus, né? não é o tatusão como que faz o metrô, para você fazer a perfuração. O que eu concordo, que gera um desconforto, mas não tem outra forma. Nós chegaremos até 2015, incluindo o programa Pro Billings, com é, 96% do esgoto tratado de toda a cidade de São Bernardo. Hoje isso é perto de 50 apenas. Quer dizer, nós vamos dobrar a capacidade do tratamento de esgoto e estamos caminhando muito bem para ter 100% do abastecimento de água potável para todas as famílias da cidade, o que na minha avaliação é uma conquista grande e é uma obra que as pessoas não vêem. Não é só porque ficou enterrado, porque hoje na concepção, e está certo, ter água e esgoto tratado é uma obrigação que o Estado tem que fornecer. E eu acho que é mesmo uma obrigação. Mas é um investimento alto, um investimento forte que está sendo feito na cidade de São Bernardo do Campo através da Sabesp, até porque é ela que é a empresa gestora dos recursos hídricos e do sistema de tratamento de esgoto. A administração petista reclama muito da Sabesp? Você, então você vê assim, por todo esse investimento, você acha que é uma forma de trabalhar contra o governo do Estado? ou... Qual o problema? Porque as pessoas acabam reclamando, falta de água principalmente. Não, o que, que acontece pr Primeiro hoje? existiu uma deficiência clara, é, até porque o cidadão pagava pelo esgoto e não era feito. Os investimentos estão sendo feitos, tem um certo atraso, tem, mas está sendo corrigido. Agora, o PT, não sei de quem vem a crítica, não tem motivos para falar mal ou reclamar da Sabesp. Então, o prefeito Luiz Marinho teve aqui no programa, ele falou que, assim, que ele acha que o número de, de funcionários que a Sabesp tem em São Bernardo não é suficiente para cumprir o contrato que tem hoje para São Bernardo. Eu acho, o que, nós... que Se tivesse esses funcionários a mais, acabaria resolvendo o problema. Nós não podemos deixar o prefeito levar na concepção do que foi feito em Diadema, né? onde a Saned de lá teve um número excessivo, uma má gestão durante anos, tanto que se a Sabesp não aceitasse comprar metade do sistema lá agora, tinha uma dívida de 800 milhões para pagar. Então, não dá para ouvir queixa de petista. Tanto é verdade que eles aceitaram uma sociedade de 50% com a Sabesp em Diadema deixando claro que a Sabesp tem eficiência para fazer a gestão dos recursos hídricos, água, esgoto, e tenho certeza que fará um grande serviço na cidade de São Bernardo do Campo. Quanto tempo você acha que vai levar para a Sabesp conseguir fazer os quase 100% do, do esgoto? Em 2015, a previsão contratual, inclusive no programa Pro Billings, que é a outra etapa. Hoje nós estamos no Tietê 3, vai tratar todo esse lado, vamos dizer, o lado de cá da ancheta, né, de quem desce para o litoral o lado esquerdo. É, a partir de 2012, começa a entrar o ProBilins, que é do lado direito. Na verdade, inclusive, até chegando até o Riacho Grande. Até 2016 tem esse compromisso com São Paulo também, né? pela questão da Copa também. Tem, tem o compromisso essa obrigação. Com São Paulo, A Sabesp investirá mais de 2 bilhões nos próximos anos no tratamento de esgoto na região metropolitana. Tudo bem. Nós estamos entrevistando o deputado Orlando Morando, do PSDB, de São Bernardo Campos. Campo. Você pode ligar aqui para nós, fazer perguntas ao deputado. Você também tinha falado sobre uma ETEC de, de varejo, ou de uma FATEC de varejo de varejo? Isso é um, um, uma reunião que nós tivemos com a professora Laura Laganá, que é a, a gestora do Centro Paula Souza, e juntamente com a equipe da APAS, nós levamos uma sugestão, inclusive buscando uma parceria onde a APAS entraria com o equipamento para difundir uma FATEC do varejo para o estado de São Paulo. O Grande ABC é o terceiro polo consumidor do país. Nós ficamos atrás da cidade de São Paulo e do Rio de Janeiro. Então, mostrando a pujança que tem, a força econômica que tem, o varejo do Estado como um todo. Você mesmo pode elencar, vive o dia a dia da região. Nós temos dois shoppings em construção aqui na região do Grande ABC. Um em São Bernardo do Campo e um em São Caetano. Além dos shoppings pré-existentes. Hipermercado, supermercado, lojas de departamento, material de construção. Precisa formar profissional não dá para imaginar que o comércio o varejo de 20 anos atrás de 30 quando meu pai começou é o mesmo hoje você também tem que ter profissionais qualificados que conheçam todo um sistema muito amplo e entendo que se faz extremamente necessário o estado ser participe disso na formação profissional o professor aceitou muito bem a proposta estamos na fase de finalização com o governador para que também dentro do complexo Lauro Gomes possa ser edificado uma nova Fatec um anexo este voltado especificamente para atender o varejo, não apenas da região, porque a FATEC os cursos são abertos para todo o Brasil. O profissional, como qualquer outra universidade pública ou uma faculdade pública, disputa. Mas é natural que você acaba tendo uma concentração maior até por uma questão de mobilidade, de ir e vir aos cursos de quem mora na região. Entendo que será um grande avanço e nós temos certeza que vamos ter essa conquista ainda nesse mandato do governador Geraldo Alckmin. São Caetano tem uma bela experiência disso, que é o ProQuali, inclusive hoje formou mais uma turma, que é uma forma de preparar os profissionais até é para poder disputar os empregos na cidade. Como o deputado falou, hoje em São Caetano tem o um Parque Shopping, que deve ser inaugurado no final de outubro e tem, vai criar muitos empregos na cidade. Então, está se preparando pessoas da cidade para poderem irem buscar essas vagas, né? para não deixar pessoas venham um de outra para de fora. De fora para tomar vagas é de fora. Mas nós queremos dar emprego dar para, para a nossa gente. A nossa gente. Outra questão que está tendo muita polêmica é quem. Quem é o pai da ideia do metrô? <laughs> Quem é você já era o pai do Rodanel, agora você é o pai do metrô também, mas, Orlando? É, nunca fui. Eu sou pai do Orlandinho e da Antonella. Né? Não tem esta prepotência, não tem esta arrogância. Mas eu acho que uma discussão boa, Walter. Né? É, eu prefiro que tenham mais pessoas envolvidas do que aqueles que poderiam ficar por fora só criticando, reclamando. Acho que o importante nesse processo a tua pergunta é muito boa. Primeiro que essa coisa, uma obra dessa importância, uma obra de 4 bilhões de reais, não pode ter vaidade. Todos que queiram colaborar têm que participar, têm que mostrar, têm que saber participar e de que maneira pode ajudar. É, eu me credenciei dentro desse processo por uma questão muito simples. Eu fui relator do empréstimo num valor de 9,3 bilhões, deste total que será investido em toda a malha de metrô, da CPTM, de hidrovias, 445 milhões já ficaram designados através do meu relatório para ser investido no metrô do Grande ABC. Então, se eu falo de metrô, é porque eu tive uma participação direta e formalizada. Lá no relatório desse empréstimo está relator especial, deputado Orlando Morando. Quero continuar fazendo isso, quero continuar trabalhando, quero continuar atuando para realmente possamos ver essa obra pronta. Os prefeitos que quiserem ajudar são muito bem-vindos. É uma obra que não pode ter paternidade. Eu brinquei com outro repórter. Metrô não tem DNA, todos que quiserem vir ajudar são bem-vindos. Agora não adianta ficar só fazendo propaganda, tem que participar de verdade, tem que colaborar de verdade, tem que buscar, tem que se empenhar, tem que trabalhar. Não falta é, humildade. Tive semana passada o Dr. Sérgio Aveleda, que é o presidente do metrô, esteve comigo aqui. Na última sexta-feira visitamos aí uma parte de onde será o traçado do metrô e falávamos com muita franqueza, nós precisamos de recursos do governo federal, não a título de empréstimo. Nós precisamos da mesma forma que tem sido aplicado em outros estados, que é o chamado fundo perdido. Que pode vir através do PAC, pode vir através de um programa especial, porque o governo de São Paulo está investindo muito. Nós temos a expansão da linha verde, que vai chegar até a cidade de Tiradentes, da linha amarela, agora a linha lilás, a linha 5, para o próximo ano será lançada a linha 6. Para se ter uma ideia, hoje nós estamos com 70 quilômetros de linhas de metrô em São Paulo. O governador Alckmin chegará até 2014 com 100 quilômetros de linhas entregues. Então, é natural que nós precisamos de aporte financeiro. Do governo federal. Então, todos os deputados federais, indiferente de partidos que queiram colaborar, vai ser votado aqui uns dias o orçamento para o próximo ano. Que coloquem o um carimbo, que juntam, unam as bancadas para trazer esses investimentos, que a presidente Dilma possa ter benevolência e também ajudar neste metrô. O governador Alckmin está plenamente empenhado, é um compromisso de campanha, está dentro do, PP, do PPA, que é o, o Programa Plurianual para Investimentos. Agora não tem essa bobeira de quem é o pai, eu vou fazer a minha parte, vou continuar trabalhando, vou continuar mostrando e dando explicações à sociedade que mais saber quem é o pai, ela quer saber quem será aquele que deixará a obra pronta. É uma obra de todos nós, o pai vai ser... Se não o pai, os filhos serão os moradores, os usuários, que terão benefício. Olha olha o que vai mudar a característica. Saber que você fará da primeira etapa, é, o metrô vai compreender do Tamanduatei até o Alvarenga chegando lá na Avenida Capitão Casa, mas ele foi dividido em duas etapas. primeira etapa sai do Tamanduá e vai chegar até o Passo Municipal de São Bernardo. Inclusive o nome levará à Estação Passo Municipal. Antes você tem Baita Neves, Vivaldi, e aí você entra de um lado, é, de quem vem do ATI, o lado esquerdo São Caetano, então você vai descer a Avenida Presidente Wilson, entra na Avenida Guido Aliberti, vai passar inclusive em frente ao Shopping, Contornando toda a Avenida do Rio ali, que é a Guido Aliberti, chega até a Faculdade de Mauá, ali você adentra do lado direito São Bernardo, do lado esquerdo Santo André. Para as pessoas identificar onde tem aquele cemitério vertical, aquela, aquela localização. Segue buscando adentrar na Avenida Lauro Gomes. Do outro lado, aí passa para outro lado. Aí passa do outro lado. Do lado direito, São Bernardo, do lado esquerdo, ainda Santo André. E entra chegando até o Passo Municipal aonde era o antigo espaço ali das áreas, área da Tonhato, antiga fábrica Tonhato, hoje são fortes empreendimentos. A linha total são 20 quilômetros com 19 estações. Então praticamente a cada um quilômetro você terá uma estação de metrô, o que traz tranquilidade e conforto. Com um benefício, Walter, ele é um metrô elevado, é o chamado monotrilho. Então ele vem elevado, o custo é mais baixo, a obra é mais rápida. Ah, mas ele é veloz. Tanto quanto o metrô. A velocidade média dele é igual a do metrô convencional. Ou seja, não vai ser que nem a estação tiradentes. Não, o expresso tiradentes que é, muito é, ônibus. Entro, que é ônibus. Não é. é ônibus, não tem nada a ver, é metrô, é transporte sob trilhos. Como a capacidade planejada aqui é de transportar até 400 mil usuários dia, você não teria necessidade de fazer um metrô escavado que é o triplo do preço. E aí, seguramente, não teria recurso para fazer. Então, este modal, este modelo que está sendo usado, quem passa ali pela avenida em Ayamelo já pode ver, da é, estação Vila Prudente, indo até a cidade Tiradentes. É aquele mesmo modelo. Ele anda por superfície. A própria viga é o próprio trilho do metrô. Ele é muito silencioso, porque o contato, o metrô é, convencional é, é, é rodanas em metal com trilho em metal. Este é roldanas em borracha em contato com a viga de concreto. Em diminui... Miami, que é assim, é aquele que, que faz o. Isso coisa. que eu ia te falar, você inclusive, conhece, conhece bem. inclusive, lá já não tem nem o magnífico, né? Aqui também não tem. Aqui também não ah, tem. Não é. não terá. 100% é, automatizado. automatizado. 100%. As pessoas não precisam ficar preocupadas. A linha 4 amarela. Hoje já funciona nesse modelo, não tem operador. É tudo por um sistema automatizado. O que dá ainda mais segurança, mais eficiência, é, é uma tendência mundial hoje os metrôs operarem nesse sistema. Qual o prazo que você acha que vai dar até o passo municipal? Até 2015. Até 2015 a previsão está funcionando a estação ligando o passo municipal ao Tamanduatei. E passo municipal até o Varenga? Aí é uma outra programação, depende de recursos financeiros. É, se tiver recurso até 2017 pode estar funcionando. O Haroldo Batista Nogueira, de São Bernardo do Campo, disse que a filha dele estudou na Fatec, sendo que da primeira turma de São Caetano. Ela saiu pela falta de infraestrutura, falta de computadores, professores competentes. Isso foi até denunciado. É, essa questão de equipamentos. Como está hoje no, a Fatec na Fatec é São Caetano? Fatec São Caetano. Haroldo eu vou inclusive tomar providências para saber o que ocorreu, que não é esta referência que nós estamos tendo das Fatecs. Fatex têm oferecido bons cursos, pode ter sido uma exceção, que eu acredito que foi, mas de qualquer forma é um erro que, se existiu, tem que ser corrigido. Tanto é verdade que nós estamos aprovando amanhã, Walter, não é pela oportunidade de estar aqui, um aumento para os profissionais do Centro Paula Souza. Toda a rede de profissionais, é, também, da mesma forma que receberam, os, os professores, os supervisores da rede estadual de ensino, terão, até por mérito, os profissionais do Centro Paula Souza. Mas pode ter aqui o meu compromisso, que eu quero saber. Lá é um curso de automação, se não me engano, na área da informática, tecnologia da informação, que é natural Precisa que se de faz computadores. de computadores. Quero saber o que ocorreu, pode ter certeza, inclusive, se o Walter me cobrar na próxima semana, o jornal BC Repórter amanhã vai procurar a diretora para saber, saber que o que está acontecendo. Isso não pode ocorrer. Se ocorreu, o um arquivo tem que ser corrigido. Oh, o Haroldo também cita a questão do rodanel, a questão do asfalto, que a gente tem ouvido muitas pessoas já reclamarem e editarem. Não, mas pode usar que lá. nesse caso eu posso atestar que você está numa rodovia muito segura. O Newton, de ser verdade, sou professor da escola Lauro Gomes e a quadra nunca foi entregue com o valor proposto no outdoor. Você tem ideia do que, do que seja? É, o que eu sei que tinha uma demanda grande lá era para fazer a cobertura da quadra. O piso eu sei que foi reformado, inclusive estive historiando. Agora a cobertura da quadra tem que ser feita, é a questão de recursos, não ter recursos. Mas vamos continuar lutando para poder cobrir a quadra da, da Et Lauro Gomes, com certeza. Eduardo Macário, sempre participando aqui do nosso programa, pergunto se você tem algum projeto sobre a questão de beleza, da melhora das pessoas de beleza. Tem muitos hoje cursos tipo corte de cabelo, maquiagem, esse tipo de coisa, tem Não, isso? especificamente não tem. Isso o terceiro setor acaba fazendo bastante, Walter. Eu tenho apoiado entidades filantrópicas que fazem isso, mas não no serviço público direto pelo Estado, através do, do terceiro setor. Inclusive, me permita aqui no último sábado nós tivemos na cidade de Ribeirão Pires inaugurando uma quadra fruto de uma emenda parlamentar de minha autoria no Lar Bezerra de Menezes, onde lá eu ofereci um atendimento às crianças da cidade de Ribeirão. Tivemos lá num grupo grande de pessoas, inclusive da cidade, que é a forma que eu tenho atuado. Em muitas cidades a gente ajuda as entidades beneficentes, filantrópicas e muitas delas oferecem cursos aí de cabeleireiro, manicure, enfim. E na APAS também nós temos um projeto chamado Mãos Feitas. Que é exatamente voltado a cursos de beleza, cursos para gerar um emprego para donas de casa, para mulheres, enfim, para aqueles que tenham interesse em participar. Bem, você que está em casa, nós estamos participando aqui, vocês estão participando do programa ABC Debate. Estamos entrevistando hoje o deputado Orlando Morando, do PSDB de São Bernardo, que é líder do PSDB na Assembleia Legislativa de São Paulo. Nós vamos fazer um breve intervalo e já voltamos aqui com mais notícias, inclusive falando sobre sucessão municipal. Até já! jornal é ler apenas um jornal. Leia, assine e anuncie no Jornal ABC Repórter. 4224 4789. Se você a é notícia, foi ou vai ser, ligue para a nossa redação ou mande um e-mail para redação arroba .com ABC Repórter. O Diário. www.jornalabcreporter.com.br Caribe, luz, cor e alegria. Saia do lugar comum. Vá para o Caribe. Você merece viver os fantásticos cenários de lindíssimas praias. Caribe é só o ano todo. É gente de todo mundo. É música e dança. Há 17 anos, a Sanchat Tour é uma das empresas que mais leva brasileiros a este paraíso. Caribe, é com a Sanchat. Sanchat Tour, você no Caribe. Vamos de volta aqui no nosso programa ABC Debate. Hoje com a participação do deputado estadual Orlando Morando. Amanhã você vai ficar sabendo, no nosso jornal ABC Repórter, que o prefeito de São Bernardo, Luiz Marinho, disse hoje, numa reunião entre construtores de São Bernardo, que vai reformar a questão do Jardim Falcão. Vai fazer lá um parque e uma escola. A área foi desapropriada e vai ter lá um novo parque. É uma questão de tempo. Vocês sabem, o Jardim Falcão teve grandes polêmicas, uma desapropriação é por muitos que deu muito problema, doeu no coração de muita gente ver aquelas casas derrubadas, mas era uma área invadida. A área invadida precisa não. ser preservada, não precisa? Não, aquela área não foi invadida, né? Não. Que foi uma ocupação é, em desconformidade com a lei ambiental, é, tanto que os moradores lá, todos eles, os mutuários compraram seu terreno. Mas compraram sabendo que não era legal. Mas foi comprado, invadida, invadir a pública, a área privada, eles pagaram ah. o terreno. Não. Não tô, eu não estou discutindo o mérito. É, senão as pessoas, ser não, não, né? senão as pessoas não. que compraram foram se sentir invasores e não, hum. não foi o que aconteceu. Foi comprado, o loteamento não era legalizado, não tinha aprovação dos órgãos ambientais, razão pela qual uma ação movida pelo Ministério Público levou à demolição e realmente as famílias foram duramente prejudicadas, mas não é fruto de invasão invasão, é invasão. Ali não foi, foi um, um loteamento em desconformidade com as leis ambientais. Mas o que a gente via na época também que tinha muito mais gente já que era da área de invasão do que as das pessoas que tinham comprado, porque acaba fazendo puxadinho ali, a outra ocupa mais uma área ali. Não podemos entrar no mérito no... que que existia uma degradação ambiental e também venhamos e conviemos, tinha conivência por parte dos poderes em permitir que as pessoas. É, o, o poder público tem a obrigação de fiscalizar. Se o sujeito compra um terreno equivocado, constrói uma casa e ninguém faz nada, existe aí uma liniência também das partes envolvidas. E naquela oportunidade, não apenas de prefeitura, mas o Estado também. Mas não podemos tratar as pessoas que pagaram, senão vai doer no sentimento delas, achar que foram invasores. Eles pagaram, mas que bom que se faça justiça. Como está hoje essa questão entre o governo do Estado e os municípios aqui pela questão da área de, de mananciais? Nós aprovamos na última gestão do governador José Serra, eh, antes nós havíamos aprovado a lei específica, lei específica da bacia do Guarapiranga e agora, em 2010, 2008, muito, nós aprovamos a Lei Específica da bacia da Binnings, que é a Atinge São Paulo, Diadema, São Bernardo, Ribeirão, Rio Grande. Três anos já. Uma parte tá. Nós aprovamos a lei, a lei foi sancionada e a lei foi regulamentada. Então, por parte do governo do Estado, não há mais o que se fazer, nem da Assembleia Legislativa dos Deputados. O que Eu lembro falta, que faltava as prefeituras também. As é prefeituras precisam se cartórios. organizar, é, adequar os seus planos diretores e as leis municipais à lei específica da Bíblia. Por quê, Walter? Cada cidade tem a sua característica. O tipo de ocupação de Ribeirão Pires é diferente de Diadema. O de Rio Grande é diferente de São Bernardo. Por isso que tem que ter leis próprias. E aí sim, com a aprovação dessas leis municipais, através das câmaras municipais, as pessoas poderão requisitar o seu título de propriedade e poder escriturar os seus imóveis. Por parte do Estado, é muito importante a sua pergunta, não há mais nada ao que ser feito. O que tem que ser feito são pelos municípios. Bem, nós temos mais uma pergunta aqui do Caio Martins. Caio Martins, jornalista... Grande amigo, obrigado pela sua ligação, Caio. Ele disse o seguinte, a questão da segurança pública de São Caetano de Anema, principalmente de São Caetano, tem muitos assaltos, rouba de carro. E esse problema continua ainda, A ABC continua assim. São Caetano e Santo André, aquela disputa de quem, onde se rouba mais carro. Isso é uma disputa que ninguém tem nenhum mérito em disputar, muito menos de compartilhar. É uma disputa que nós temos que combater. Ainda hoje eu tive com o comandante, o novo comandante da Polícia Militar aqui da região, o Coronel Roberval. Vistoriamos algumas áreas em São Bernardo do Campo, estive no bairro Planalto, estive no Parque dos Pássaros, no bairro Batistini, passamos pelo Demarque, região do centro da cidade, realmente detectando pontos que tem que ser combatidos alguns crimes pontuais, roubo de veículos, outros são as chamadas saídinhas de banco. Principalmente é, existe uma expansão de novos corredores comerciais e as pessoas que vão fazer saques bancários acabam sendo vítimas dos ladrões quando saem do banco. Então, Inclusive como... entrou em vigor hoje a lei em São Paulo que proíbe, né, de usar o celular dentro do banco. Dentro do banco, que é uma forma, mas essas, essas formas alternativas volta. Tem que tomar cuidado, senão você vai, você acaba punindo o cidadão ao invés de dar direito, você tira benefício, tá certo? Eu acho que não é uma lógica. Eu acho que todo instrumento de combate, à facilidade é importante. Mas é. aqui tinha o é, um caso sim. quando estava tendo os problemas dos caixas eletrônicos, aí proibiu de usar o caixa eletrônico das 10 às 6 da manhã, tá, em vez que de buscar, que buscar não pode, não o ladrão. Não podemos inverter os valores, exatamente. Daqui a pouco não vai deixar fazer compra no supermercado, porque, porque então o cara pode ser no sair. Então por isso que eu sou cauteloso e cuidadoso. O que eu entendo é que existe uma fragilidade muito grande por parte do sistema bancário. Que, diga-se de passagem, investe muito pouco, ganha-se muito bem e pouco está preocupado com a segurança do seu cliente. Quando ele sai do estabelecimento bancário. Por exemplo, nunca se pensou, qualquer cidadão que vai a um caixa bancário, o cidadão que está ao lado atrás consegue ver qual é o valor do saque que ele fez. Ele não tem a menor privacidade. E é aí que está o erro. Dificilmente alguém vai querer assaltar uma pessoa que fez um saque muito pequeno. O criminoso fica dentro do banco olhando quem está fazendo um saque maior. E aí ele avisa que o celular vai combater? Não, se ele viu quem sacou, ele sai junto, indica com o dedo lá fora. Então, por isso que eu falo, você proibir alguns mecanismos é, é, é muito paliativo e de pouca solução. O que tem que ser feito é um investimento maior, inclusive responsabilizando um pouco mais o sistema bancário. Ô, Walter, é um absurdo. Você não consegue uma boa oportunidade, um alvará de funcionamento, hoje, para um estabelecimento que não tiver os banheiros adequados, inclusive para deficiente físico, o que eu acho excelente. Mas banco não tem o banco não precisa ter. Engraçado, as pessoas não podem ter vontade de ir no banheiro quando estão dentro do banco. Quer dizer, está na hora dos poderes exigirem um pouco mais. Nós sabemos que a Febraban faz um lobby fortíssimo. Mas espera um pouquinho, só para banco não valem as regras? Só para banco? Você já tem hoje mecanismo de controle de fila. Fila para isso, fila para aquilo. Para banco vale fila, vale. Ah, tem um pouquinho, acho que não adianta a gente só culpar. Eu tive até uma oportunidade recente quando um policial militar foi vitimado aqui em Santo André, num roubo de um, de um banco, e limito aqui, não quero fazer desmerecer a marca do banco. Poxa, o pessoal da segurança estava me falando que o forro do banco onde ficava o cofre era de gesso. Quer dizer, toda facilidade do mundo, quer dizer, tem que todos se despertar e ter uma sinergia maior para que possamos combater e diminuir as facilidades para o criminoso. Você assistiu ao saldo do Banco Central, não? Não assisti ainda. Vai ah, assisti assistir inclusive tem uma, uma parte lá tá, que, no que cinema, o cara assim, eu vou. Eu não tive tempo, quero ir assistir. O ladrão criminoso, quando ele vê que ele teve tanta facilidade de assaltar o banco, ele fala assim, me orgulho de ser brasileiro nesse momento. Eu disse, oh. Isso é uma seria é, hilariante se não fosse triste, né? Pior é isso. Mas ó, o Roberto Simone Só Caetano disse o seguinte: há alguma saída para o trânsito caótico do ABC? Tem que investir, Roberto, não adianta só investir. Nós não temos mais lugares para fazer corredores de ônibus. Por quê? A mesma via do carro é a do ônibus. Se você cria o corredor para o ônibus, você vai tirar ainda mais espaço. A única solução que eu vejo, é, não vou nem dizer a médio prazo, é o investimento de transporte sobre trilhos. Nós temos alguns outros problemas nessa história. É, problemas positivos. Tem algumas coisas que a gente chama de problema bom. Esse ano, as perspectivas das indústrias automotivas é de chegar a 3 milhões e mil veículos produzindo. Até 2014, ano da Copa do Mundo, tem uma perspectiva de 5 milhões de veículos produzidos ano. Nós temos alguns problemas, Walter, eu até falava com o um governador quarta-feira passada, no dia em que completei 37 anos, tive a alegria de poder tomar um café da manhã. Primeiro compromisso do dia foi com ele. Poucas pessoas sabem disso. O Brasil tem uma restrição. Nós não podemos importar carros usados e consequentemente não podemos exportar carros usados. Você também não sabia disso? Não, mesmo. É. Olha que coisa absurda. Isso foi feito no passado para proteger a indústria automobilística que chegava no país. Naquele momento era até prudente, para não ter uma concorrência para um segmento que estava se instalando. Mas olha que momento bom que nós estamos vivendo para poder mudar essa história. Com exceção do Brasil, somente Uruguai e Argentina produzem automóveis. E nós temos aqui uma gleba de países vizinhos, Paraguai, Bolívia, Colômbia, países pertos que não têm indústria automo automotiva e que nós poderíamos exportar a nossa frota, criando um plano de renovação de frota. Por quê? Aqui no Brasil, você, nós estamos falando, vai entrar 3 milhões e 700 mil carros novos, mas não está saindo usado. Não tem um plano. E o que é mais importante, se a gente mudasse esse contexto, você além. Isso conseguiria um valor agregado no veículo usado, que hoje perde um preço de uma maneira muito rápida, porque o mercado de Mais novos está um muito facilitado, enfim. Então, respondendo a tua pergunta, é investimento em transporte sobre trilhos, um plano de renovação de frota. Falei para o Alckmin, nós precisamos mudar a cobrança do IPVA, Walter. É uma coisa absurda aqui, você paga o valor do IPVA cheio. O veículo vai ficando mais velho, o valor vai caindo, caindo, caindo. Chega a 20 anos, você não paga mais nada. Que também acaba sendo uma forma para incentivar a frota velha. Principalmente de caminhões. O caminhoneiro, ele usa um caminhão com 20 anos, ele não precisa pagar IPVA. Então nós precisamos inverter esses valores e investir fortemente em transporte coletivo, especialmente sob trilhos. E depois disso, não adianta você, tanto que eu estou colocando por último, mudar a cultura. O brasileiro não gosta de carona. O brasileiro não gosta de carona. Se você tiver transporte público de qualidade, tem que incentivar o transporte, o uso do transporte público de qualidade. Estou sendo coerente. Mas na falta disso, tenta otimizar o transporte. Você pega inúmeras pessoas que moram no mesmo quarteirão e vão trabalhar no mesmo prédio, cada um faz questão de que o seu veículo. Parece que carona nesse país é um pecado, né? Então também tem que otimizar em prol do planeta, em prol do meio ambiente. E eu digo, é Walter, não, né? o nome é Teuxarã. É, que não, Roberto, a... Roberto. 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 Nós tínhamos uma época no Brasil que quem tinha o privilégio de ter o seu automóvel, ele dizia que podia sair mais tarde de casa e voltava mais cedo. É verdade isso hoje? Não. Pelo contrário, pelo contrário. Você percebe que tanto quem. Principalmente quem usa o próprio veículo, dependendo quem tiver um método alternativo de transporte coletivo, é mais privilegiado de que quem usa o próprio carro. Ah. Temos que mudar essa regra. Olha, o Daberson Bardi. É, parabenizo, Orlando, pela força singular que tem é, no que tange a atenção à cidade de São Bernardo e que ele não deixe que os oportunistas ofusquem o seu trabalho. Parabéns pelo programa, Daberson Bardi. Daberson, obrigado. Eu tenho um amigo que é o Daberson, eu não sei se é o Bardi, né? Mas se for o Daberson, mandar um grande abraço, é um grande colaborador. Está é, aí com um negócio novo. Você sabe que eu não para é fazer propaganda, é porque eu sou palmeirense, mas tem uma uma como que se diz uma, uma franquia agora poderoso timão que são as lojas de produtos esportivos do corinthians de uma informação que eu tive do w se ele estava com uma espero que esteja indo muito bem muito sucesso você é uma pessoa de muito valor para você e para toda a sua família um grande abraço obrigado por ter ligado aqui no programa luiz gonzaga também de são bernardo quer saber do deputado se ele tem conhecimento do projeto da linha camargo em são bernardo não conheço eu também não. Não conheço. Posso até pesquisar e mandar a resposta, mas não tenho conhecimento. Deputado, você falou agora um pouco sobre o seu aniversário. Você acabou tendo uma, mais do que um presente. Eu acho que reuni duas mil pessoas num evento como esse, que as pessoas saem de sua casa à noite pagando para participar e prestigiar o seu aniversário. É uma coisa que deve deixar bem orgulhoso. E logicamente é refruto do, do seu trabalho. Mas mais do que isso ainda foi que acabaram vindo aí dois deputados, um representante do governador do estado, inclusive, o Júlio Samiguini, e acabou te lançando novamente candidato à, na eleição de 2012. Já faz parte dos seus planos essa eleição, deputado? Primeira Walter, me permita aqui no seu programa agradecer. Realmente você foi muito feliz quando colocou, eu fiquei surpreso. É... Nós tivemos lá realmente quase duas mil pessoas, foi a capacidade máxima do restaurante, e peço até desculpas. No dia seguinte, que saiu nos, nos jornais, inclusive, o ABC Repórter publicou, gente brava, porque não havia conseguido comprar convite ou não havia sido convidado. Isso é a equipe da gente que organiza, era uma forma para poder comemorar o aniversário, que é o motivo, foi o único motivo de estarmos ali reunidos, e não, não coube, né? Até o pessoal no dia falou comigo, falou, oh, vai ter problema que tem muita gente querendo comprar convite e não tinha mais para vender, porque o restaurante tem uma capacidade. E as pessoas saíram de casa, como você disse, pagando 30 reais, era o valor da adesão, o que, não vou dizer que nos encheu de orgulho, mas de muita alegria, né. Primeiro porque muitos estão descrentes com a política, são muitos escândalos, uma sucessão de problemas, toda hora tem notícia em revista, em jornal, em televisão, envolvendo a classe política. É, mostra que essas pessoas continuam acreditando em política, especialmente continuam acreditando no nosso trabalho. Lá nós tivemos padres, vereadores, pastores, lideranças comunitárias, amigos, repórteres. Enfim, a vida feita pelas pessoas numa cidade estava representada na Se bobear, até alguns adversários estavam por lá também. Mas para comemorar aniversário, primeiro que eu não tenho inimigos, eu posso ter concorrentes, né? Se eu veio, falei adversário, se veio para me dar os parabéns, pode ter certeza que é muito bem-vindo. E eu cumprimentei, porque fiz questão de cumprimentar. Um por um na porta do restaurante. No dia seguinte eu estava até com o braço bastante dolorido, mas é um carinho, uma alegria que não tem preço que paga. Então eu fiquei muito honrado, fiquei muito feliz com a presença de todos. Acima de tudo, você poder comemorar o seu aniversário, como eu estava, com a família, com os amigos e com as pessoas que nos ajudam no dia a dia, porque política é uma relação entre pessoas. Eu, você pode ter vários defeitos para ser político, mas tem um que é inaceitável, é não gostar de pessoas. Eu estou na vida pública eu gosto de gente. O dia que eu me cansar, eu vou. Eu, já, eu vim da iniciativa privada, eu vim do comércio, mas pode ter certeza que foi de maneira muito efusiva que nós comemoramos e fiquei muito feliz. Obrigado a todos que tiveram lá com a gente, de coração. Orlando, eu acompanho sua carreira desde quando você saiu candidato a vereadora pela primeira vez. Eu lembro de um dia de nós nos encontrarmos num restaurante ali no, no Batistini do bairro que eu nasci. Do bairro que você nasceu. Lá que nós somos ver uns cavalos lá, que a minha filha adora os cavalos. E você estava lá até chupando um picolé, que nós temos parte depois do picolé da, da sobremesa. E a gente acabou conversando, inclusive, sobre a questão do Dib. Você sabe que eu sou muito amigo do Dib, sou muito amigo de você também. E hoje a gente vê que muitas pessoas querem vocês separados. Eu sou uma daquelas que quero ver vocês juntos, né, pelo bem de vocês e da cidade também como vai ficar essa questão de vocês dois de caminhar tem Walter é, tem momentos na vida eu venho galgando tive uma boa vitória tive uma vitória que realmente acredito que foi uma consolidação do nosso trabalho até porque em outros momentos a gente vinha fazer uma eleição tendo o apoio do chamado da chamada do grupo político da máquina e essa nós não tínhamos pelo contrário sou oposição atual de administração e tivemos uma boa vitória, uma, não apenas em São Bernardo, mas em todas as cidades. Confesso a você que foi a, a melhor eleição do, que eu tive no Grande ABC, não apenas porque o resultado foi. e fui novamente o deputado mais votado. Eu consegui marcar território em todas as cidades. Para falar, mas são só sete municípios, mas são sete municípios do tamanho de um estado cada um. Então, eu fui muito bem votado em Diadema, fui muito bem votado em São Bernardo, em Santo André, Ribeirão, São Caetano, são Caetano Mauá. Né, que é uma cidade que eu nunca havia tido é, uma propulsão, inclusive no último sábado estive lá na prestação de contas do vereador Edmar da Reciclagem, isso me deu uma consolidada e naturalmente acabamos tendo um distanciamento. Né? Não existe nenhuma questão de morte, mas acho que cada um segue o seu caminho, não tenho nada é, que o desabone, né? pelo contrário. Mas o caminho é o mesmo dos dois do ano que vem, é, né? É, a eleição do executivo, é, os dois muito... são do PSDB. Pois é, vamos deixar as coisas fluir, eu não quero antecipar nenhum processo eleitoral. Vou continuar trabalhando em prol da cidade, não vou falar de campanha esse ano, mesmo que a imprensa insista, queira. É, o próprio governador Alckmin disse que ano par é ano de fazer governo, ano, in, é, ano ímpar é ano de governar, ano par é ano de eleição. Vamos empurrar isso para o ano que vem. O partido aprovou uma resolução transferindo até o último dia de fevereiro o prazo para as pré-candidaturas. Então, deixa a coisa fluir, não tem necessidade de antecipar nenhum processo. É... Você lembra que um pouquinho antes do governador secretário da governador ele foi no meu programa e eu cobrei dele uma coisa que eu cobro sempre. Sempre dizem que o ABC é uma cidade que traz recursos, é uma cidade que traz grandes lideranças, que faz história, e tudo mais. Mas nós não temos a representatividade nos governos do, do PSDB. E ele acaba sempre tendo aquele mesmo discurso. Olha, governo é uma coisa, eleição é outra. Não preciso ter pessoas assim no governo. Você pensa assim também? Não. Primeiro, é não posso concordar com tudo. Primeiro que nós já tivemos representantes da região no governo, inclusive no próprio governo do Alckmin, quando o Fernando Longo foi secretário de turismo, era daqui da região. Nós tivemos o Fernando Lessa, que foi secretário das Relações de Trabalho e depois foi secretário particular e agora até recentemente também estava no Instituto Memorial América Latina. Então nós já tivemos representantes tanto no governo do Alckmin como em outros governos, o próprio governador Mário Covas teve também. É, o governador Serra não contemplou a região por uma questão técnica, por uma questão lógica. Não que a região não tenha bons nomes para compor um governo. Mas, Walter, essa é uma questão que é, você tem que respeitar a decisão Escolha do chefe. pessoal? Uma escolha pessoal. O me fez uma escolha pessoal dentro do contexto partidário. É, grande maioria, a não ser os secretários indicados por partidos na base de aliança dessa coalizão partidária, os demais secretários todos são ligados ao PSDB. Nós temos secretários do DEM, do PTB, do PPS, PV, PV. E os secretários do PSDB. Então não foi uma escolha, pessoal, foi uma escolha direta de membros que compõem o PSDB. Agora nós temos que respeitar, temos que respeitar. É óbvio que eu gostaria que a região pudesse ser contemplada, mas admiro apoio e trabalho em prol de todo o secretariado e do governo do governador Geraldo Alves. Faça essa análise agora então a questão do governo federal com o governo estadual Por que, que a gente consegue ficar a gente não o PSDB consegue ficar 16 anos no governo do estado de São Paulo e não consegue ganhar a presidência da república ah, uma, da mesma forma que o PT não consegue ganhar o governo de São Paulo né? são as relações então me explica primeiro que modo nós ver. nós diferente do PT nós já ganhamos o governo federal Ficamos oito anos com o Fernando Henrique Cardoso. Depois, numa alternância de poder, as pessoas deram a oportunidade ao PT através do presidente Lula, que fez um governo, ao que tudo indica, que satisfez o povo brasileiro, escondem o nosso passado, que foi o passado da estabilização da moeda. Hoje, se você pode ter programas sociais, se você pode ter PAC-1, PAC-2, e diga-se de verdade. A presidente Dilma está sendo muito honesta em ter reconhecido, ela não esconde o passado Fernando do Henrique. Fernando Henrique. Ela reconhece isso. Por sinal, ela tem surpreendido com algumas atitudes que não se esperava dela, surpreendido positivamente. Agora a população, Walter, claramente, quando você tem uma estabilização econômica e uma satisfação na, na economia familiar, as pessoas não têm um motivo para trocar. Ah, mas por que, que vocês não conseguiram eleger o sucessor? Pode ser que naquele momento não escolhemos o melhor nome, que foi o do Serra, quando ele tentou fazer a sucessão do Fernando Henrique. Não foi bem interpretado o que seria a continuidade do PSDB, da mesma forma que o PT não consegue ganhar o governo de São Paulo, porque a gente tem colocado marcas próprias, tem feito uma política não apenas social, desenvolvimentista, em prol. São Paulo é um estado melhor. São Paulo é o estado que mais atrai indústrias. Nós temos crescido. Todos os anos, nos últimos 10 anos, acima do PIB do Brasil. Todos os anos. Marca histórica. história, quer dizer, São Paulo cresce acima da economia nacional. Agora, uma eleição nacional existe várias consequências. Vou te dar um exemplo, ah, pô, Orlando, mas não foge da realidade. O Obama foi uma grande vitória dele. Ele perdeu a eleição do parlamento no ano passado. Por quê? Tinha uma grande expectativa que ele pudesse resolver o problema econômico do povo americano. Ele não conseguiu ainda. Mas ele é um mau presidente? Não vejo que ele é um mau presidente, mas ele não deu resposta àquilo que se propôs. Enquanto que no ano passado, você existia um certo conforto sobre o aspecto econômico, sobre a questão de geração de emprego, e as pessoas fizeram a opção de não trocar. E continuar com o governo do PT, que nós temos que respeitar. Da mesma forma que, de maneira sábia, as pessoas continuam acreditando no PSDB e, por mais quatro anos, deram a vitória para nós através do Alckmin para poder trabalhar pelo Estado de São Paulo. Muito bem. Você que esteve aqui conosco, participou do programa BC Debate, hoje com a participação do deputado estadual Orlando Morando. Deputado, suas considerações. Walter, eu quero agradecer. É sempre satisfatório poder participar com você, primeiro porque o Walter realmente. No dito popular, tem a língua solta, que não tem veto, pergunta o que tem vontade, faz um bom papel jornalista, lê as perguntas aqui das pessoas que ligam com total transparência e é isso que deixa o programa importante, isso que atrai as pessoas. Estou aqui à disposição para esclarecer especialmente aquilo que é da nossa região, do nosso grande ABC. A você, de casa, uma boa noite, mais uma vez, o meu muito obrigado. Obrigado para você também que acompanhou o nosso programa nessa noite. Não esqueça, na próxima quinta-feira estaremos aqui às 22h30 com mais um programa de turismo. E não esqueça que pior do que não ler jornal, é ler apenas um jornal. Por isso eu leio o jornal ABC Repórter. Todo mundo ficou na expectativa hoje que o Gilberto Costa iria assinar a ficha do PTB. Não foi ainda hoje. Vamos ver o que acontece amanhã, quem sabe seja publicado na nossa manchete da quarta-feira. Boa noite e até mais. I fell in love with you the first time I looked into them, their eyes. You got a certain little cute way of flirting with them, their eyes. They make me feel so happy. They make me feel so blue. But I know,